Eu sou a Adriana Nunes e hoje eu vou falar alguns segredinhos para fazer a renda irlandesa perfeita. Vamos aos materiais? Para tecer a renda irlandesa, vocês vão precisar do molde. Eu indico os moldes exatos. Vocês vão fazer do tamanho que vocês quiserem, sejam para criança, adulto, vestidos, saias, blusas, macacões. Vocês vão utilizar os moldes exatos. Vocês vão utilizar o plástico para copiar seu molde. Vocês vão fazer o molde no papel e depois copiar no plástico. Ó, esse aqui já tá todo furadinho que eu já utilizei. E o bom do plástico é que você pode utilizar ele várias vezes. Você faz um tamanho de, por exemplo, aqui eu fiz uma blusa. Aí, na hora que você for tecer, você vai distribuir os motivos. Você vai colocar os alfinetes em todos os motivos. Quanto mais alfinete, mais segurança na hora de tecer a sua telinha. Quando você for fazer acabamento, você não precisa fazer aqui o fio em volta para te dar uma segurança. Mas aqui eu vou fazer uma golinha e não o acabamento vai ser depois. Se você já colocar o galho ou flor como acabamento, não vai precisar fazer esse fio. E você vai tecendo a telinha aqui. Eu vou deixar o link de como tecer a telinha na descrição do vídeo. Então, você vai pegar o molde, copiar no plástico, distribuir todas as florzinhas e começar a tecer sua telinha. Eu vou falar um pouquinho sobre as linhas que você pode estar utilizando. Aqui é a linha de seda do Casulo Feliz, o fio mais fino, a linha Libre Esterlina número 8, que eu adoro porque ela tem um brilho, ela é algodão egípcio. Aí ela vem em dois tamanhos, assim menor ou maior, só que esse maior tem poucas cores. E também você pode utilizar a linha Merce Crochê. Esse aqui é o fio 60, o mais fininho. Normalmente usamos o mais fininho para telinha. Se você quiser usar a mesma espessura para fazer as flores, você utiliza dois fios da Merce 60. Se for Merce 40 ou 20, não é necessário. Vou deixar na descrição do vídeo como encapar as florzinhas também, para ela ficar toda estruturada. Pessoal, gostaram do vídeo? Se gostaram, não esqueçam de clicar no joinha, compartilhar nas redes sociais, se inscrever no canal e clicar no sininho para receber as notificações. Um beijo e até mais!